Uma pergunta que, a meu ver, merece resposta. Até quando o cidadão de bem, que paga altos impostos e gera empregos, vai ser criminosamente açoitado por gangues que representam uma parcela insignificante da sociedade e, mesmo assim, continuam com suas atividades impunemente? Notem o que fazem, por exemplo, delinquentes de dois segmentos históricos: os pichadores de lojas, edifícios e prédios públicos, que sem autorização se dão ao cúmulo do abuso, exibir seus vandalismos nas redes sociais, e os estupradores de tímpano alheio, que não deixam a cidade descansar em paz. Olho no olho, combater esse tipo de terrorismo urbano é apenas uma questão de decisão política, tanto que esses desordeiros foram extirpados de várias cidades do país.